Sim Notícias. Oferecimento Móveis Rimo. Seu sonho. Sua casa. Olá, minha gente. Está começando mais uma edição do Sim Notícias com os principais destaques de Linhares e região. Confira na edição desta quarta-feira. Carros com suspeita de adulteração são apreendidos pela polícia em Ferro Velho do bairro Palmital, em Linhares. Tribunal de Contas do Estado envia para a Justiça Eleitoral a lista de gestores com contas julgadas irregulares. Grupo de combate ao crime organizado do Ministério Público Estadual realiza ação no norte do estado. Governador Paulo Artung se reúne com o ministro dos Transportes em Brasília para discutir retomada de obras aqui no Espírito Santo. Confira também a coluna Agronegócios com Franco Fiorotti. Veja ainda uma entrevista com o bispo diocesano de Colatina, Dom Vladimir. Ele realiza uma visita pastoral à paróquia Santíssima Trindade aqui de Linhares. E o esporte, claro, é com Altemar Félix. Estas e outras informações agora no Sim Notícias Linhares se vê aqui. A Polícia Militar apreendeu dois veículos com suspeita de terem a identificação adulterada em um ferro velho do bairro Palmital, em Linhares. O proprietário do local foi preso em flagrante após o dono de um dos carros reconhecer o veículo que estava sendo desmontado. Esses dois carros que aparecem nas imagens tiveram os chassis e as placas adulteradas. Eles estavam neste ferro velho no bairro Palmital, em Linhares. A Polícia Militar chegou até os suspeitos de cometer as adulterações após o proprietário de um dos carros passar pelo local e reconhecer o veículo, um Santana Corvinho, que havia sido furtado há um ano. Logo depois da abordagem da polícia, o proprietário do Gol também foi localizado. O veículo, que estava no local para ser consertado após um acidente de trânsito, foi encontrado praticamente desmontado. O dono do ferro velho foi preso em flagrante e levado para o DPJ de Linhares. Segundo a Polícia Militar, o suspeito não tinha autorização para manter uma oficina e nem um ferro velho. Denúncias que o local estava sendo usado para desmanche e adulteração de veículos já haviam sido feitas pelo 190. Agora a Polícia Civil vai investigar o caso. Bom, nós não conseguimos gravar com nenhum policial que participou dessa ação, mas a Delegacia de Furtos e Roubos de Linhares investiga o funcionamento de outros desmanches aqui na região. Denúncias anônimas podem ser feitas através do 181 da Polícia Civil, claro, não é preciso se identificar, ou através do 190 da Polícia Militar. O governador Paulo Artung se reuniu com o ministro dos Transportes, Portos e Aviação Civil, Maurício Quintela, em Brasília, para discutir a ampliação das obras do contorno do Mestre Álvaro, na Serra, o cronograma de retomada das obras de dragagem e derrocagem do canal de acesso ao Complexo Portuário de Vitória e a duplicação da rodovia BR-262. De acordo com Artung, as obras do contorno estão previstas para iniciar no próximo mês, com data a ser agendada pelo Ministério. Já as obras de dragagem e derrocagem do canal de acesso ao Complexo Portuário de Vitória serão retomadas nos próximos dias. Os equipamentos já estão no Porto de Vitória. Uma boa notícia, não é? E o Ministério Público Estadual, através da Procuradoria de Justiça Especial e pelo Grupo Especial de Combate ao Crime Organizado, GAECO, deflagrou nesta quarta-feira a Operação Convênio no município de Pedro Canário. Foram cumpridos 14 mandados de busca e apreensão e 6 mandados de condução coercitiva. Também foram apreendidos documentos, computadores, mídias e outros equipamentos. A investigação apura crimes de corrupção ativa e passiva, peculato, associação criminosa, fraude à licitação, tráfico de influência, dentre outros, envolvendo agentes públicos e particulares. Franco Fiorotti traz mais uma edição da coluna Agronegócios. Vamos ver. Passado o período mais turbulento da política em Brasília, que tem respingado por todo o país, o governo provisório de Michel Temer nomeou Blairo Maggi como novo ministro da Agricultura. O novo ministro é formado em agronomia e decidiu seguir os passos do pai, pequeno agricultor, investindo no cultivo de soja em áreas inexploradas até então, o que levou ele a Mato Grosso. Em alguns anos, o grupo Maggi, de sua propriedade, se tornou um dos principais exportadores de soja do país. Maggi também já foi considerado o maior produtor individual de soja do mundo. Há cerca de 15 dias,
Participei de uma reunião com o novo ministro, representando a Associação Brasileira dos Produtores e Exportadores de Papai, Abrapex, com sede aqui em Linhares. E a primeira impressão que tive foi boa. Como ele é produtor e empresário rural, o ministro sabe aonde aperta o calo do setor, sabe como que os entraves da máquina pública prejudicam o crescimento da agropecuária e, consequentemente, a geração de emprego e renda para o país. Mage se colocou à disposição para mudar algumas questões, até culturais, dentro do próprio Ministério e contribuir com a eficiência do setor. Agora é aguardar e observar se, de fato, teremos um Ministério com a postura necessária para garantir os resultados econômicos e sociais do setor agro. Muito obrigado, Franco, pela sua participação e até a próxima semana. Vamos ver como fica o tempo nesta quinta-feira em toda a região norte. A quinta-feira deve ser com sol e muitas nuvens. Em Linhares, as temperaturas variam entre 17 e 32 graus. Em Colatina, a mínima prevista é de 15 e a máxima de 31. São Mateus, com temperaturas oscilando entre 19 e 30 graus. Já em Vitória, a mínima prevista é de 18 e a máxima 31 graus. Não sai daí. Daqui a pouquinho, depois do nosso intervalo, você vai ver. Tribunal de Contas do Estado envia para a Justiça Eleitoral a lista de gestores com contas julgadas irregulares. Nós já voltamos. O Tribunal de Contas do Estado enviou para a Justiça Eleitoral e ao Ministério Público Eleitoral a lista com os nomes de gestores públicos que tiveram as contas julgadas irregulares pela Corte. A relação considera os processos transitados em julgado nos últimos 8 anos. O nome do deputado estadual e ex-prefeito de Linhares, Guerino Zanon, do PMDB, está nessa lista por causa de um processo de prestação de contas do segundo mandato dele, entre o ano 2000 e 2004. Bom, em nota, nós conversamos com a assessoria do deputado estadual Guerino Zanon. A assessoria informou que o caso refere-se a um episódio do ano de 2004, quando a prefeitura pagou um anúncio do Sindicato dos Servidores numa rádio local e o Tribunal de Contas do Espírito Santo entendeu que não era permitido e aplicou uma multa ao município. Segundo a assessoria do deputado, a multa já foi paga e tudo já está resolvido. A produção de morango aqui no Espírito Santo deve atingir até o final da safra 10 mil toneladas. O fruto é uma das principais fontes de renda dos agricultores das montanhas capixabas. E eles estão descobrindo as vantagens de se trabalhar com o produto orgânico. Quem mostra pra gente é o nosso repórter da Record News Vitória, Sérgio Rangel. A 100 quilômetros de Vitória, viajando pela BR-262, fica o distrito de Pedra Azul. A entrada chama a atenção pela beleza e o caminho, que era lindo, fica encantador. É em meio a pinheiros que a pequena estrada que leva ao nosso destino faz turistas pararem para registrarem o momento. Na fotografia, a pedra que dá nome à região. Muito linda, né? Surpreendeu a gente, apesar de estar um pouco frio, mas a beleza é bem surpreendente. Mais à frente, a paisagem muda e a vegetação característica dá lugar à lavoura. É no sítio Penha Azul que é cultivada uma das maiores produções de morango orgânico do Espírito Santo. São 40 toneladas por ano. Desde 2010, a propriedade possui um selo que certifica o manejo da fruta sem o uso de agrotóxicos. Ao final da safra, o Espírito Santo deve produzir 10 mil toneladas de morango, uma produção que envolve cerca de 3 mil agricultores em base familiar. Mas quando o assunto é morango orgânico, esse número cai para apenas 30 famílias, pois essa é uma produção mais cara, que exige mais mão de obra e atenção. Mão de obra e cuidado como que tem o Ademir. São 15 anos dedicados apenas ao morango. E além da experiência, ele faz tudo com muito amor. Tem que saber colher ele, tirar, né? Que se você puxar ele, ele não sai direito. E tem bastante amor no que faz, né? E é isso, dedicação. O sítio é comandado pela Marilza, que aproveitou a vocação da família para o morango e resolveu investir na fruta orgânica. A primeira coisa que foi tirada foi o agrotóxico, que foi tirada, ou seja, os funcionários, hoje as pessoas que trabalham aqui no sítio, ninguém tem contato com agrotóxico, só controle biológico, todo mundo tem um alimento saudável, a gente toma um suco orgânico saudável, alimentação também modificou. Então, você querendo, assim, você acaba nascendo de novo, uma nova cultura, uma nova mentalidade, tudo novo.
novo. Apesar do Espírito Santo estar passando a maior seca de sua história, na região das montanhas, água não é problema. As nascentes garantem a irrigação da lavoura e aqui no sítio, até mesmo no verão, o morango continua crescendo. Para isso, a produtora importa mudas do Chile e cultiva fruta em estufas. É uma variedade chamada álbio que ele produz no verão. Então a gente consegue colher o ano todo o morango orgânico. Além de vender o morango in natura, os produtores também processam a fruta e vendem geleias. Porém, uma das grandes fontes de renda do sítio vem do turismo. Como a região é linda, nos finais de semana, os casarios reformados com a decoração do século XVIII recebem visitantes de todo o país que se encantam com a beleza e com as delícias produzidas nas montanhas capixabas. E agora a gente vê como fechou o dia o mercado do café. Arábica tipo 6, cotado a R$ 439,00 a saca. Arábica 7, R$ 388,00. Conilon tipo 7, fechou valendo R$ 384,00 a saca. Daqui a pouco, no nosso terceiro e último bloco do Sem Notícias, veja uma entrevista com o bispo diocesano da Diocese de Colatina, Dom Joaquim Vladimir. Ele está em Linhares para a visita pastoral à paróquia Santíssima Trindade. Bate-papo é no terceiro e último bloco do nosso telejornal. Mas antes, tem os esportes com Altemar Félix. Sim, esportes! Fé no esporte. Atletas de Cristo realizam um culto especial nesta quinta-feira na Escola Estadual Emir de Macedo Gomes. A informação é do Anderson Conte, que faz parte do movimento. O objetivo é agradecer a Deus pela conquista do Campeonato Estadual de Vôlei Juvenil pelo Centro de Treinamento Kelly Bonicenha, do bairro Canivete. Confira aí, culto Atletas de Cristo, no auditório da Escola Estadual Emir de Macedo Gomes. Horário 19h30. Confira aí na tela? Pois é, mesmo sem a estrutura adequada, Kelly Bonicenha não conquista só títulos. Ela consegue formar também atletas de sucesso que hoje atuam até fora do país, fora do estado. A Kelly, então, merece parabéns. E mais do que palavras, apoio e reconhecimento. Minha gente, teve início nesta terça-feira aqui a paróquia Santíssima Trindade de Linhares a visita pastoral de Dom Joaquim Vladimir, bispo diocesano de Colatina, né? Uma recepção bastante calorosa na comunidade Santa Terezinha. Tudo bem, Dom Vladimir? Seja bem-vindo. Obrigado, boa noite. Realmente foi uma acolhida muito calorosa, muito fraterna, muito próxima de toda a comunidade, né? Pois é, a visita do senhor que dura até o próximo domingo, né? Qual o objetivo dessa visita e como funciona a visita pastoral, Dom Vladimir? Isso. Exato. A visita pastoral, numa linguagem bíblica, é o pastor que vem ao encontro das ovelhas. Uhum. Então, vem conhecer a realidade da comunidade. O Papa Francisco, ele vem nos pedindo muito uma igreja em saída, que a gente esteja no meio do povo, conhecendo a realidade do povo, as alegrias, os sofrimentos, para que a gente tenha o discernimento e fale da palavra de Deus ali, né? É ir de como enfrentar mesmo, né? As realidades. Ir ao encontro mesmo. Ao encontro, aham. Uhum. Perfeito. Dom Vladimir, hoje nós temos uma realidade de 705 comunidades na diocese de Colatina. Né? Agora, como manter a unidade, estar tão perto assim de uma gama tão grande de comunidades com realidades totalmente diferentes? Isso. Então, para isso, nós estamos realizando a 9ª Assembleia Diocesana aqui em Colatina. Nós já começamos no ano passado, em agosto, onde foi distribuído um questionário para todas as comunidades, para que a gente fizesse um levantamento dos desafios, né? E do que cada comunidade estava enfrentando e para ouvi-los também. Uhum. Eles devolveram esses questionários, foi feita uma grande tabulação. Desses questionários, nós tivemos uma assembleia paroquial, uhum, onde foi ouvido os conselhos e os participantes. Depois uma assembleia por região, porque cada região na diocese tem um desafio, né? Tem uma particularidade. Uma particularidade. Né? Uhum. E agora nós estamos nos preparando para, no finalzinho de agosto, fazermos a grande Assembleia Diocesana. Entendi. Onde nós vamos definir assim as prioridades e depois traçarmos um plano diocesano de pastoral que abranja toda a diocese. É uma diversidade realmente. Nós temos uma parte
urbana, industrial, temos uma parte rural, agrícola, agropecuária um pouquinho, e também uma parte de turismo. Tá, e uma situação também com muitos universitários, né, nas três maiores cidades aqui da diocese. Então, na unidade, que é a palavra de Deus, né, unidos a Jesus Cristo, mas na diversidade, né, atingindo a todos. Uma forma da igreja também de traçar um raio-x de toda a situação atual da diocese. Exatamente. Né? O que a gente tem percebido é o grande retorno das pessoas para a igreja, né, por diversos meios. Por diversos modos também, né? Pelas próprias emissoras católicas que nós temos, claro. Também pelo Papa Francisco, que vem atraindo e convidando as pessoas, muita gente, né? Para retornarem para a igreja, e também essa acolhida, né? A pessoa que está afastada vem para a igreja e sente aquele acolhimento, aquela amizade, aquela fraternidade, e acaba se engajando. E também porque hoje os jovens e as pessoas não querem ficar mais naquele individualismo, eles querem uma segurança. Entendi. E a palavra de Deus traz essa segurança. A igreja traz esse futuro para as pessoas, né? O senhor falou do jovem. O jovem tem uma particularidade que ele leva sempre alguém junto, né? Ele leva poder de mobilização, né? Leva a alegria, o entusiasmo que a gente espera na igreja, que o jovem seja jovem, né? Claro. Seja o protagonista dos outros jovens e também que abracem esse ideal de Jesus Cristo. Jesus que diz, né? Eu sou a vida. Então, nele nós encontramos todas as possibilidades para vivermos com dignidade. Que joia. Dom Vladimir, falando em jovem também, muitos ficaram surpresos, inclusive ontem eu falava com o senhor aqui, o meu filho, que é coroinha, né? É surpreso com o senhor usando lá a tecnologia do aparelho celular, registrando lá o encerramento da missa e depois divulgando na sua página pessoal no Facebook. Facebook, WhatsApp, são tecnologias importantes para o nosso dia a dia, né, Dom Vladimir? Isso, então, eu participei da visita de Limina em 2009, quando era o Papa Bento XVI. E lá nós visitamos todas as secretarias do Vaticano. E na Secretaria das Comunicações Sociais, eles pediram que a gente investisse na comunicação. Bacana. Em todos os meios de comunicação, que a gente se utilizasse deles, investisse, procurasse, porque nós temos uma mensagem para comunicar, nós temos Jesus Cristo e que a gente deveria utilizar. Eu fiz um pequeno cursinho ali em algumas áreas, eu achei mais fácil o Facebook, né? Não, mas retorno imediato, né? Pois é, tá, leva jeito, né? Que está fazendo muito bem os vídeos, o enquadramento nos vídeos a gente vê. E o bom disso tudo é que é algo instantâneo, né, prático e chega a todo mundo, né? Exato, sai ali do momento, é, né? Claro. E é uma coisa amadora, né? As pessoas precisam compreender isso, né? Mas tenta pegar a essência daquilo que nós estamos celebrando ali. Aproveitar a ferramenta que a gente tem à disposição, né, Dom Vladimir? Exatamente. E parece que não, mas já está atingindo até pessoas que têm um pouquinho mais de idade, olha, né? Olha aí, tá vendo? Que vão lá, querem a fotografia, depois querem postar, pedem amizade no Face, né? Claro. O Face está com uma grande... A internet, ela bem usada, ela tem muitos benefícios, né, Dom Vladimir? Precisa ter muita tranquilidade para usar e discernimento, claro, né? Saber o que convém, o que não convém, porque é uma porta aberta para o mundo, claro, né? Claro. Onde a gente encontra de tudo lá, né? É. Coisas boas e não tão como boas é também. No mundo, né? No mundo. É. Mas ali é muito fácil o acesso, é, né? É verdade. Você gira. Então precisa ter um controle do tempo que se utiliza, né? Determinar o horário, o momento, o tempo e a qualidade do que se tem. E também depois divulgar aquilo que é bom, né? Claro, bem usado traz bons frutos, né? Nós somos mensageiros da boa nova também através desses meios, né? Que bacana, isso causou, né, a admiração dos jovens, não estão muito acostumados a ver um bispo utilizando ali as redes sociais. É algo que mostra realmente a importância desses instrumentos também para a divulgação do evangelho, né? Poderia deixar também o Face, né? Claro, vamos ficar à vontade. Tá, tem a fanpage e o Face, é o mesmo nome, é Dom, D-O-M, né? Muitos pensam que é Dom. É D-O-M, Joaquim Vladimir. Okay. Ali a gente posta uma pequena mensagem de um minuto e pouco todos os dias, né? E alguma divulgação das paróquias. Bacana, só dar uma curtida lá, né? A nível de diocese. É, só dar uma curtida lá. Ficarei alegre de ser amigo de vocês. Que maravilha. Dom Joaquim Vladimir, está lá a página no Facebook. Dom Joaquim, mudando um pouquinho de assunto, avaliando o nosso cenário social que a gente vive hoje, mais especialmente que da nossa região norte, o estado do Espírito Santo, a questão da crise econômica que nos afeta, a seca que está nos atingindo em cheio. Isso. Nós temos o problema também da violência contra a criança, contra os idosos. Como é que a Igreja Particular de Colatina encara todos esses desafios? Primeiro nós começamos com uma crise econômica, né? Com o país, com todo aquele problema político que afetou o econômico, as empresas fechando, o comércio fechando, as pessoas perdendo o emprego. Nós já sentimos um grande impacto.
Depois a questão da lama, né, com os rejeitos de minério da Samarco também. E agora a grande estiagem, que nós estamos perdendo a safra, né? E em vista disso, vem também uma violência em cima. O que a igreja está estendendo a mão é dentro das possibilidades para auxiliar as pessoas que estão numa situação precária. Uhum. E depois também trabalhando na conscientização, né? Nós precisamos mudar essa realidade, precisamos mudar essa mentalidade e precisamos nos envolver. Então, como? Passando a seca, a gente não pode deixar como se nada tivesse acontecido, né? Uhum. Precisamos entrar ali realmente na contenção da água. A água pode terminar. Uhum. O emprego, nós temos aí, através da Cáritas Diocesana, também estendendo a mão para as pessoas, né? Uhum. Procurando recursos aí para profissionalizar algumas pessoas. Entendi. Então, é uma preocupação nossa social e que a igreja precisa abraçar, né? Tá, Jesus certo. Que diz, na pessoa do outro, nós encontramos o próprio Cristo, né? Não podemos ficar indiferentes, né? Tá certo. Dom Vladimir, o senhor também esteve aqui na semana passada participando de uma palestra, discutindo a questão da campanha da fraternidade, que esse ano fala do saneamento básico, uhum. um problema muito sério para todos nós uhum. brasileiros, né? Um cuidado que a igreja também tem buscado repercutir e refletir, né? É, nós estamos percebendo o descuido com a casa comum, né? A campanha da fraternidade desse ano, ela está em ligação com a encíclica do Papa, que foi lançada em julho do ano passado, uhum. a Laudato Si. Né, o cuidado com a casa comum. E o que a gente percebe realmente é o descuido com a casa comum, né? A igreja lançou a campanha da fraternidade sobre o saneamento básico, que envolve rede de esgoto, tratamento de água, tratamento de esgoto, limpeza pública, arborização. E a gente percebe que as pessoas parecem que são indiferentes a isso. E coisa simples, né, Dom? Simples, é. Então a gente pede, né, que as pessoas se sensibilizem e também que o poder público assuma a responsabilidade. Faça a sua parte, né? De investimento. Porque o tratamento de esgoto não aparece, não dá voto. Está escondido. Está né? escondido. Mas é importante. É caro e está escondido, mas precisa, né? É claro. É primário, né? Sem dúvida. É. Dom Vladimir, para a gente finalizar, agradecendo já a presença do senhor aqui, a Igreja Católica também já começou a orientar os fiéis, uhum. a CNBB, a nossa diocese, com relação a um momento importantíssimo que vamos viver em poucos meses, que são as eleições municipais, né? A gente vive um problema aí muito sério, de muitos escândalos, denúncias e prisões de políticos. E o que, assim, a gente pode, o que o senhor pode uhum. dizer para o nosso uhum. povo que está nos acompanhando isso. com relação às eleições que chegam agora? Então, a igreja como instituição, ela não tem partido, claro. Né? Ela tem princípios, uhum. porque na igreja nós acolhemos a todos, independente, né, da opção política delas. Partido e por aí isso. vai. Já é partido, já não é católico, não é para todos, uhum. né? O que a gente orienta é que se conheça o candidato, os princípios, aqueles candidatos que forem pedirem audiência para conversar comigo, eu vou pedir uma proposta por escrito, né? Uhum. Principalmente nessa linha do saneamento básico, né? Claro. Por escrito e depois que a gente acompanhe a administração desse candidato também. Uhum. Tem muita gente boa, muita gente interessada, a gente tem que realmente pesquisar a vida de cada um, o uhum. grupo que está por trás, né? Para dar o nosso voto. Voto em branco, voto nulo no Brasil não adianta nada. Só favorece aqueles que não estão bem, né? Uhum. A gente deve ter uma opção. Entre os que se apresentarem, escolher o melhor, né? Claro. O melhor, aquele que a gente realmente pode apostar. A política é algo muito importante para todos Exato. Nós, né? E depois, o político, ele tem medo de perder voto, né? O que ele quer é o voto. Perder, claro. Então, a gente precisa acompanhar depois a administração dele, uhum. né? Nós vamos ter também para vereadores, conhecer o vereador ali do seu bairro, a proposta... Uhum. E depois dar apoio para ele quando ele lançar algum projeto, né? Isso é importante. Que vai mexer um pouquinho, acompanhá-lo na Câmara Municipal através dos comitês. Não né? pode só votar e deixar ele lá os 4 anos sem cobrar também. Exatamente. Né? Nós passamos por um período muito difícil no Brasil, né? É um período. A ética está sendo deixada de lado e nós precisamos resgatar isso daí. Uhum. para o futuro da nossa juventude, né? E claro, e conclamar também boas lideranças, né? Pessoas que se lancem também, né? Para poder contribuir uhum. nesse contexto, né, Dom Vladimir? Senão acaba inibindo, né? Se a gente julga todo mundo igual, aquele que tem possibilidades, está bem intencionado, acaba se afastando. Ah, não vou para não me misturar. Vou ser chamado de político, é pejorativo e não se afasta. Vamos ver se a gente faz uma boa relação dos candidatos aí e a gente possa acompanhá-los. Consiga ter bons representantes, né? Exato, nós estamos precisando, né? Tá certo. Uhum. Quero agradecer muito aqui a presença de Dom Joaquim Vladimir,
Lopes Dias, bispo da Diocese de Colatina, fazendo essa visita de uma semana aqui à Paróquia Santíssima Trindade, visita pastoral. Bom, nesta quarta, quinta, sexta, sabe, muitos compromissos, né, muitos acontecimentos na Paróquia Santíssima Trindade. Dom Vladimir, muito obrigado pela presença, viu? Eu que agradeço a acolhida aqui e toda a cobertura que vocês estão dando também, de uma certa maneira, a nossa visita, sempre no interesse e do bem comum, né? Tá certo. Bom, para acompanhar os acontecimentos da Diocese, é só acessar o site da Diocese de Colatina ou também a página do nosso bispo, Dom Joaquim Vladimir. Dom Joaquim Vladimir, lá no Facebook, está lá, né? Está sempre postando alguma coisa nova, né, Dom Vladimir? Espero por vocês lá. Tá certo. Obrigado pela presença mais uma vez. Okay. E a gente, esta edição do Sim Notícias vai terminando, mas você, claro, pode interagir conosco também, utilizar a tecnologia que aparece aí. Ó, o número do WhatsApp para mandar o seu recado, foto, vídeo, 998506060. Participe também, reveja todo o nosso conteúdo nas redes sociais, no facebook.com/tvcineares. Deixe lá o seu recadinho, que a gente te dá uma resposta. É, acesse também os nossos vídeos no YouTube, os nossos vídeos estão lá no canal TVC Linhares, ou ligue para a redação, o número está aí, 3373-2000. Obrigado pela audiência, até a próxima edição. Sim Notícias, Linhares se vê aqui. Música.